Fala galera, aqui fala Vagabos Manos com mais um vídeo para vocês de Fortnite. E gurizada, hoje trazendo aqui para vocês uma notícia muito bacana e muito importante aí, que será adicionado no Fortnite daqui a um tempo aí, não foi divulgada a data ainda, certo? Que seria o modo replay, mano. Ou seja, terá um jeito de você salvar replay de uma partida que você jogou e depois dar uma olhada no replay e fazer muitas coisas interessantíssimas, mano, é sério. Dá pra fazer muita coisa com o replay de uma partida. Inclusive eu, assim, eu sou criador de conteúdo, vai ter como eu fazer thumbnails, né? Fazer a imagem do vídeo de uma maneira muito mais fácil e interessante, muito mais bonita também. Isso ajuda demais os criadores de conteúdo. Mas fora isso, mano, tem muitas funções extremamente fodas que eles adicionaram aí no modo replay. Ele está muito parecido com o replay do Rocket League, certo? Tem como você alterar a velocidade do replay, ou seja, colocar mais rápido, slow motion, enfim, mano. Tem como você fazer isso e tem também como você ter lá, né, seu oponente, ou seja, ver a visão de todos os oponentes aí da partida. Ou seja, você morreu numa partida, ficou indignado, não sabe como que o cara te matou. Salva replay, você consegue ver aí a visão dele, né, como ele te matou. Ou se você morreu por um cara que joga muito bem, ou você tá na partida de um cara que joga muito bem, você pode salvar replay e ver aí o que que ele faz, né, pra tentar aprender também com o cara mais, digamos, habilidoso, né? E, mano, fora isso, vai ter as montagens, né? Que esse acho que é o principal, que a galera tá hypada de ver as montagens aí feitas no Fortnite. Que, mano, vai ser muito top, mano. Com os replays, eu vou fazer muita montagem foda. Ou seja, você coloca lá uma cena em slow motion, o seu bonequinho correndo, assim, com o fundo meio embaçado, né? Vai ter uma função muito bacana, né, de botar o fundo da foto, embaçado. Ou seja, você aproxima a câmera no seu personagem ou qualquer personagem do jogo e a câmera meio que foca só no personagem e o fundo fica embaçado, né? Fica com aquele efeito gaussiano. E mano, esse eu achei o diferencial desse replay, que eu achei muito foda. E cara, vai ter muita montagem da hora quando lançar o replay aí no Fortnite. Eu creio que terá para todas as plataformas, né? Então o pessoal aí dos consoles, eu acho que podem ficar tranquilos. Eu não achei aí uma parte do vídeo e tal que os caras falaram que terá para console. Mas na gameplay que os caras fizeram, né, na demonstração, ele estava usando controle, mas ele estava usando controle no PC, então eu já não sei, né? Mas eu creio que vai ter sim para todas as plataformas, porque vai ser uma parada muito bacana, cara. É sério, vai ajudar demais, demais a galera que faz vídeo, a galera que joga também, mano. Vai ajudar demais a galera que joga e quer aprender aí com outros jogadores, ou até mesmo você fez uma jogada muito da hora, você pode salvar replay, mandar pros seus amigos, né? Eu sei que tem muita gente aí que, por exemplo, faz uma jogada muito foda, aí não tem como salvar replay. Aí você vai lá, conta pro seu amigo, ele não acredita, ou você ganha uma partida. Eu já vi em várias ocasiões aí, tem um grupo de Fortnite lá no Facebook, que os caras postaram que ganharam uma partida com 30 e poucas kills lá e tudo mais, só que eles só tiraram o print, né, do final da partida. É claro que muita gente não consegue gravar, a maioria das pessoas, né, não grava enquanto joga, né, então não tem obrigação de ficar gravando toda a partida que joga, ou porque tem um PC fraco, ou porque simplesmente não quer, tá ligado? Não tem motivo. Então, muitos players, eu acho que vão bater o recorde mundial mais facilmente, mano. Porque eu sei, o pessoal conhece o Ninja, conhece outros streamers aí que jogam horrores, né? Que batem recordes mundial. Mas tem um porém, né? Eles sempre estão gravando, ou seja, toda partida que o Ninja joga, tá gravada. Então, se ele faz 40 kills, tá gravado. Mas tem muita gente que faz mais de 40 kills, eu creio, que joga demais, mas não fica gravando. Não grava porque não quer, né? Ou o PC não aguenta, enfim. E agora eu creio que, com esse modo replay, mano, vai ter muitas pessoas aí, muitos players, né, batendo recorde em cima de recorde, porque, mano, não tem obrigação de ficar gravando toda a partida, né? Eu acho que isso vai ser muito bacana também pra expandir aí a imagem de todos os players, cara. Porque, como eu falei, a maioria só conhece streamer que joga bem. Por quê? Porque eles gravam, né? E outros players que não gravam, que jogam muito bem também, só que o pessoal não conhece, não tem como eu salvar a partida. Então só vai lá, ganha e não fala pra ninguém, ou fala pra um amigo e tira print da partida. Então isso vai ser muito bacana, mano. Mas principalmente pela ideia de você salvar uma cena massa que você fez, uma skill da hora, você vê o que você fez, né, pra tá fazendo de novo, ou você vê um cara fazer uma jogada linda, você salva replay. E principalmente aí pro pessoal que faz thumbnail de Fortnite, tipo eu, mano. Eu não vou mais sofrer aí pra fazer as thumbnails, mano. Eu vou só replay, pegar uma imagem da hora, tirar um printzinho lá
e tá GG, né, mano? Vai ser muito bacana essa função. Essa função de replay, mano, só tem o que agregar no jogo. Não tem nada a piorar, tá ligado? Porque é uma função aí. Se você quer usar, usa. Se não quer, não usa. Simples assim, mano. Então, mano, eu tô muito ansioso pra esse novo modo aí. Modo replay, no caso, né? O modo de jogo, né? É só adicionar o replay no Fortnite porque vai ser muito massa. Eu também tô ansioso aí para ver as montagens, né? Da comunidade, o que que eles vão fazer aí com as montagens, porque, mano, vai ser top de linha, mano. Eu juro pra vocês, vai ser. Só vai ter coisa a agregar aí no joguinho, né? E, manos, agora com outra notícia aqui, dessa vez com uma concept, certo? Pra quem não sabe que a concept aí são coisas aí que a comunidade do jogo, né? Os players, o pessoal aí da comunidade, enfim, eles fazem uma ideia, né? Desenvolvem uma ideia aí pra ser adicionada no jogo, né? E dão como ideia para desenvolvedor, ou seja, eles botam lá no Reddit ou em outros sites uma ideia que eles desenvolveram e é bem interessante, né? Tem que ser interessante para a Epic Games aí ficar de olho, né? E quem sabe adicionar no Fortnite. E, mano, recentemente aí um cara chamado Motivated Gamers YT, deve ter um canal no YouTube aí. Enfim, mano, ele criou uma parada aqui de concept da câmera de morte, mano. Ou seja, que mostraria como que seu inimigo te matou, mano. Muitos jogos aí tem esse tipo de função, né? Que você pode desativar ou ativar aí nas suas configurações do jogo. E, mano, assim como o replay, eu acho que essa parada de câmera aí do o cara que te matou seria uma coisa que não teria como piorar no jogo. Ou seja, você pode ou colocar, deixar ativado ou desativar, entendeu? É meio que uma opção. Então, se você não gosta, quando você morre, vê a câmera do cara que te matou assim, como ele te matou no caso, né? Você pode desativar, né? Então você não perde tempo vendo esse tempinho. Mas eu achei muito bacana. Eu vou botar aí o um videozinho pra vocês do cara aí, da concept dele. Que é o seguinte, mano. Quando você morre por cara, tem um tempo aí de 5, não sei quantos segundos, 10 segundos, enfim. De você ver a câmera do cara, da visão dele, né? Como que ele te matou, mano. Como eu falei, muitos outros jogos aí tem esse sistema. Eu acho muito bacana. E eu falei aqui no vídeo de hoje porque essa pegada aqui de câmera de morte tem a mesma pegada aqui do replay, né? Então, eu acho que vai ser uma coisa que não tem como piorar no jogo, só vai ter como agregar, certo? É uma concept que eu achei muito válida. E, mano, tem muita coisa aí que dá ainda pra ser adicionada no Fortnite. Eu sei que o jogo já é extremamente famoso, muita gente gosta do jogo, mas tem muitas coisas ainda incompletas no game, né? Tipo, ele tá em beta ainda e tudo mais. Mas, enfim, mano, esse sistema de replay eu creio que vai ajudar demais o jogo, demais mesmo. Porque, mano, criar montagem assim usando replay é uma parada que vai deixar o jogo mais insano ainda, mano. Você vê montagem de Fortnite, ainda não existe, né? Montagem de Fortnite é só tipo clipes de live assim da Twitch, né? Que o pessoal clipa quando um streamer faz uma jogada boa. Mas eu creio que vai ter muitos players que não gravam, não streamam, que vão surgir aí por causa desse sistema de replay, mano. Porque eles vão salvar replay da partida, fazer montagem e assim poderão crescer, né, no YouTube ou enfim, crescer no seu conteúdo, mano. Enfim, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo falando aí do novo modo, né, replay que poderá vir no Fortnite. Na verdade, ele vai vir, só que eu não sei quando, né, porque os desenvolvedores já desenvolveram uma boa parte aí dessa nova ferramenta que eu achei muito bacana e também dessa nova concept aí que é a câmera de morte, mano, que eu achei muito válida também, muito bacana. É claro que a Epic Games vai dar seu jeito aí pra melhorar, né, o estilo aí da câmera de morte e tudo mais. Eu acho que vai ser muito da massa isso aí, mano, porque, cara, você quando morre às vezes pra um cara, você quer saber como que ele te matou. Às vezes você toma um tiro de um cara, você nem sabe da onde, sabe? Você nem sabe como o cara te matou. Então, vai ser coisas que isso ajuda a agregar no game, mano. Não tem nada a piorar. Tem outras concepts que, no caso, serão paradas que podem acarretar num, tipo, players que não gostam, sabe? É como itens que vêm no jogo. Tem muito itens, novas armas aí que vêm no jogo que o pessoal gosta, mas tem muitos que não gostam, entendeu? Então são coisas que podem piorar ou melhorar, assim, no jogo. É meio que 50% de cada lado, né? Mas o modo replay, mano, como eu falei, não tem como piorar. Tipo, não tem, velho. Não tem como. Então é só coisa positiva pro game, mano. Enfim, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Lembrando, mano, que hoje lançou a nova 12 aí no Fortnite, né? A 12 pesadona lá. A mistura de tática com pump, né? Tão falando, que é meio que o termo aí, né? O meio termo das duas. Enfim, né? Uma 12 full lendária aí. Então, 12 lendária no jogo, né? E, mano, espero que você aproveite aí o jogo, a nova 12. E em breve aí, eu espero estar trazendo aí gameplay com essa nova shotgun, né? Eu espero estar trazendo gameplay com ela até amanhã, beleza? Então, amanhã é quase certo que terá uma gameplay usando essa nova shotgunzinha, mano. Que, mano, ela vem até em drop, tá ligado? Então, é uma parada diferente. Antigamente, 12 não vinha em drop nem baú, né? Só, tipo, você acha ali no
no chão e já era, né? Agora essa nova shotgun pode vir em drop por ser lendária, né? Então agora existe, né, uma chance de você pegar uma shotgun no drop. Quem não tem shotgun até o final do jogo e pegar um drop, o que é? Eu acho meio difícil, né, você chegar no final do jogo e não ter uma shotgun, mas vai saber, você pega um drop, pega uma shotgun lendária e está feito da vida, né? E tem uma teoria nova também, que a nova Double Pump seria a nova 12 aí, usando dois tiros com ela. Ou seja, você atira, troca de arma e atira novamente, né? Então, talvez vocês verão aí novos players, né? Muita gente usando essa Dual Shotgun lendária, entendeu? Mas eu acho meio difícil pegar logo na modinha assim, né? Porque a Double Pump, mano, era muito boa no início, assim, o pessoal usava, mas não era tanta gente. Aí depois que ficou muito conhecida, ficou muito famosa, muitos players começaram a usar. E eu creio que essa nova Shotgun vai ser a mesma coisa. No começo, poucos vão usar dupla Shotgun ali, mas depois eu creio que vai ficar na modinha de novo, muitas pessoas irão usar Dual 12 Shotgun lendária ali, mano. Enfim, espero que vocês tenham gostado do vídeo, mano. Lembrando, se gostou, deixa o like, não custa nada, mano, e só fortalece, beleza? E é isso, mano, aquele abraço, vocês no próximo vídeo, valeu, e eu fui!